fino espectador, que Stendhal confessasse a ter escrito um de seus livros para 100 leitores, coisa que o admira e o consterna. E o que não admira, fino espectador, e nem provavelmente consternará, é se este outro livro, o meu livro, as minhas memórias, não atinjam os 100 leitores de Stendhal. Nem 50, nem 20. Quanto muito 10, fino espectador. 10 não. 5. Tudo bem, 5. Trata-se, na verdade, de uma obra difusa da qual eu, Brás Cubas, adotei uma forma livre de Stanner ou Xavier de Maistre. Perdoe-me, fino espectador, se eu menti algumas rabugens de pessimismo. Pode até ser obra de finado. Escrevi com a pena na galhofa e a tinta da melancolia. E não é difícil antever o que poderá sair desse conúbio. Acresce que gente grave encontrará no livro aparências de puro romance. Ao passo que gente frívola não encontrará no livro o seu romance usual. Então, fica dito e privado, fino espectador, da estima dos graves e do amor dos frívolos, que são as duas colunas máximas da opinião. E essa terceira senhora, fino espectador, embora não parenta, padeceu mais que as parentas. Eu não digo que essa senhora se carpisse ou que se deixasse rolar convulsa pelo chão, e nem o meu óbito era coisa altamente dramática. Mas dado que sim, terceira senhora pôs-se de pé, com os olhos estúpidos e a boca entreaberta. A triste senhora mal podia crer na minha extinção. E a mesma chegou a pronunciar, balbuciou: Brás Cubas, Brás Cubas morto. Não. Deixe-me ir, Virgília. Lá iremos nos encontrar. Lá iremos quando eu
me restituir dos primeiros anos. Agora eu peço que deixe-me morrer tranquilamente. Deixe-me. Deixe-me, Virgília. Deixe-me morrer tranquilamente. Metodicamente. Deixe-me. Deixe-me morrer. Eu estou morto. Brás Cubas, morto. Virgília, fina espectador, era minha amante na fase da adolescência. E seguiu assim até a minha fase adulta. Chegou a engravidar um filho de Brás Cubas. O filho. Mas a criança morreu. Antes de nascer. Virgília foi me roubada por Lobo Neves. Um jovem mais decidido e presidente da província do norte do Brasil. E assim, fino espectador, Brás Cubas vai contando a sua vida e ele conta todos os episódios que viveu. Ele também conta da prostituta de luxo, a espanhola Marcela, a quem o amou por 15 meses e 11 contos de réis. Seus pais, para afastá-lo dela, decidem mandá-lo para a Europa. De lá, volta doutor, a tempo de ver os seus pais antes de morrer.
Marcela possuía um perfume estonteante que se desprendeu quando a encontrei arruinada no subúrbio do Rio de Janeiro. Fino espectador, você deve estar a se perguntar a quem eu, Brás Cubas, devo dedicar estas memórias. Pois digo-os, dedico ao verme. Sim, o primeiro que roeu as carnes frias do meu cadáver, com saudosa lembrança, essas memórias póstumas.